calma. Thank you.
os miúdos, pá. Estás a gritar comigo também, porquê? Ensina os miúdos a andar, pá. A gritar comigo, muito bem, está a gritar comigo. Está a ver? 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 Está a gritar comigo, muito bem. Tchau. Vamos, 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 v
Vai, Luiz! Vai, filho! Eu assisto o treinador! Vai, Luiz, Jurgen! Luiz, tu consegue?
Para frente! Vamos lá, para frente! Para frente!
Aperta, aperta! Vai, vai! Você até um, agora fizeram um aqui no ar. Não, mas deixa eu ver se vai mexer. Vamos lá, vamos lá.
4 anos já não é campeonato da Thank you.
Bora, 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 bora. Senta! Onde é que andamos? Senta!
Fica!
Vamos!
Eu vou retirar o agora. Mais fácil, é mais fácil.
Agora, já está aí o dia todo agora. Acompanha os colegas que estão a bola. Sim, sim. Vai, Cristina. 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 Vai, Cristina.